Olha só, esse vídeo aqui serve de alerta para quem tá com a bike fazendo muito barulho e acha que é, né, e pensa que é o triângulo traseiro. E eu vou mostrar o que aconteceu com a minha. Vai ter um vídeo aqui no canto da tela com o barulho, vocês vão poder perceber. Olha que trem nervosa. E minha bike, ela tá fazendo um barulho que eu não sei o que é. Parece ser o triângulo traseiro, mas eu resolvi de outra forma. Não era o triângulo traseiro, então muita gente tem aí, tá tendo esse problema, que pode ser isso aqui, ó. Como vocês estão vendo no vídeo, é a barulheira. É isso aqui, né, da suspensão. Esses dois lugares aqui entra muita poeira e se soltar um pouquinho, ficar um pouco mais mais solto os parafusos. O que eu fiz? Eu fiz uma limpeza aqui, coloquei graxa, né, no tubo da frente, né, no headset, e limpei a suspensão, as pernas da suspensão, né, as canelas. Eu acho que aí no Brasil são chamadas de canela, aqui a gente chama de extension. E limpei bem e voltei a apertar, montei novamente e vou mostrar para vocês como que ficou comparado com o vídeo que aparece aí, tá bom? Vamos descer uma trilha e ver como que vai ficar. Vamos ver se funcionou então. Vamos para a trilha. Já não tá fazendo barulho. Vamos ver. Boa. Uou, que legal, hein? Não tem barulho mais. Aquela estralação que tinha. Muito bom. Muito bom mesmo. Gostei. E solucionei o problema. Que eu tava encucado, um barulho insuportável. Que eu pensava que era aqui, né, no triângulo traseiro, mas não. Isso aqui, ó. E a bike tá perfeita. Bom, para quem gostou do vídeo, deixa o joinha. Não esquece de compartilhar com os amigos, principalmente se você conhece alguém aí que tem a bike do seu camarada fazendo um barulho desse, que essa pode ser a solução. Aqui, ó, né, arrumar o headset, né, na verdade, limpar aqui dentro nas stanchions, né, ou nas canelas, e voltar a apertar novamente. Demorou meia hora para fazer, né, tirar tudo, limpar, fazer tudo certinho e finalizado. Então, meu muito obrigado e tamo junto.